Alô, internautas, nós estamos aqui em Heliodora e estamos gravando agora para o canal YouTube de Valdir Damasceno uma apresentação musical dos nossos amigos aqui de Heliodora, Leandro Damasceno e Wellington Viana, que vieram diretamente de Cambuquira, onde ontem se apresentaram lá numa festividade muito interessante de inauguração de um bar, e hoje estão dando essa canja para todos os nossos amigos aqui de Heliodora e os nossos amigos internautas. Vamos lá, gente. É isso aí. Vamos fazer essa aqui que é do Moacir Franco. Seu amor ainda é tudo. Vamos lá? Muito prazer em ver vocês tão bonita. Muito elegante, uma jovem tão cheia de vida. Sequência a algumas programações culturais que nós estamos desenvolvendo antes do lançamento da revista 70 anos de Heliodora, que será realizada e lançada no dia 26 de dezembro aqui em Heliodora. Leandro Damasceno, através da Damasceno Eventos, Damasceno, um parceiro dessa revista. Convidamos a todos a participar desse projeto que vai enaltecer os 70 anos de emancipação política de Heliodora, município do sul de Minas Gerais. Um abraço a todos.